Gente, é hora de pegar a pipoca e ver o Arthur Lira ser acusado de múltiplos crimes e de ter chance de finalmente ser punido por alguns desses. Bem, existem dois que eu quero destacar aqui para vocês. Um envolve os kits de robótica, corrupção e tem muitas provas. Tudo leva a crer que ele usou dinheiro público para pagar hotel, combustível e até a fisioterapia do pai, fora o que ele embolsou. Mas, além disso, a ex-esposa dele acusa ele de violência sexual. Eu não vou detalhar o caso de violência sexual, porque toda vez que a gente faz isso aqui no YouTube, o YouTube limita a distribuição do vídeo. Então, eu vou deixar o link para a reportagem para vocês que quiserem saber mais detalhes, que é gravíssimo também, gravíssima acusação, né? E sendo verdadeira, como tudo leva a crer que ele deve ser punido duramente também. Agora vamos falar dos cinco pontos que ligam Arthur Lira às investigações sobre desvios no kit de robótica. Você está esquecido do que é o kit de robótica? Foram aqueles kits de robótica que foram enviados para colégios que não tinham nem água encanada, não tinham computadores, e foram kits de robótica que foram superfaturados. Sim, foram comprados com um valor muito mais alto do que eles realmente têm, para poder ter gente embolsando. E se você está se perguntando quem foi que embolsou, tudo leva a crer que foi o Arthur Lira e os seus aliados. Aliás, temos imagens aqui do cofre que a Polícia Federal encontrou superlotado de dinheiro em operação contra os aliados do Lira. Olha a quantidade de dinheiro. E esse pessoal guarda a corrupção em dinheiro vivo, como uma certa família que a gente já abordou aqui no canal várias vezes, porque é mais difícil de rastrear pagamentos em dinheiro vivo à origem, né? É uma coisa que corruptos, que bandidos, que mafiosos fazem, né? Esse caso, inclusive, agora foi enviado pela Polícia Federal para o Supremo Tribunal Federal porque o Arthur Lira tem foro privilegiado. Viu, Bolsonaro? Vereador não tem foro privilegiado, não. Então você está querendo aí virar vereador, sendo que você provavelmente terá seu mandato, você provavelmente vai se transformar em inelegível num julgamento que está próximo. Mas enfim, só lembrando do Bozo e da família do Bozo, que também gosta muito de usar dinheiro vivo nas compras, não é? Pois bem, quais são os detalhes dessa investigação? Elas têm origem numa reportagem da Folha publicada em abril de 2022, e uma outra lista com citações de pagamentos com o nome Arthur também foi encontrada pela Polícia Federal. Essa revelada pela revista Piauí e confirmada pela Folha. Quais são as ligações encontradas pela Polícia Federal? Um documento apreendido com Luciano Cavalcante, que é um auxiliar do presidente da Câmara, um nome que vai aparecer ainda várias vezes, né? Lista R$ 834 mil... R$ 834 mil em valores pagos de dezembro de 2022 a março de 2023. Desse total, ao menos R$ 650 mil tem à frente do nome na frente do valor o nome Arthur. Ou seja, o Arthur Lira estava abocanhando. Olha só, além de corrupto, ele compartilhava pouco com os próprios comparsas da corrupção, né? Ele ficava com a maior parte, né? A ganância do Arthur Lira aparece até na hora da corrupção. O documento mostra data, valor, destinatário do gasto e o nome a quem a despesa está atrelada. São ao menos 30 pagamentos com referência a Arthur. No documento apreendido com Luciano aparece como justificativo dos repasses despesas em hotéis, pagamentos com alimentação da residência oficial do Arthur Lira, impostos, combustíveis, gastos com automóveis e até a fisioterapia do pai. Sim, ele botou a fisioterapia do pai para ser paga com corrupção. Aqui eu tenho um material apreendido, ó, e aqui um exemplo, ó, R$ 30 mil, Arthur. Na lista de pagamento material apreendido pela Polícia Federal, ó, R$ 30 mil para o Arthur Lira, né? Enfim, aqui tem todos os pagamentos. Consta um pagamento de R$ 4.500 atrelado a Arthur para revisão de uma Hilux. E a campanha do Lira usou na eleição de 2022, uma picape Hilux, que também foi utilizado para entregar dinheiro em Maceió, algo que está sob investigação da Polícia Federal. A descrição de gasto para revisão de um Amarok. No ano passado, quando o Lira disputou a eleição para renovar o mandato, Luciano, aquele assessor dele, cedeu um carro de sua propriedade, um
VW Amarok de cor preta para ser usado. E aí o Lira utilizou o dinheiro dos kits de robótica para fazer uma revisão no Amarok, né? Compra de pneus para um veículo Saveiro que o Lira tem e declarou num processo recente, e anotações de valores relacionados ao nome Arthur, como a motorista de Luciano, Wanderson de Oliveira. O caso revelado pela revista Piauí aponta 11 pagamentos de cerca de R$265 mil entre abril e maio de 2023. O motorista afirmou que os pagamentos foram realizados a pedido de Luciano. Né? Enfim, corrupção em uma gigantesca escala. Gente, eu fico me lembrando do caso do Eduardo Cunha e da Dilma. Vamos lembrar que o Eduardo Cunha fazia uma chantagem com a Dilma, dizendo que a Dilma deveria interferir na Polícia Federal e parar as investigações que pairavam sobre o Eduardo Cunha, de forma a ele não iniciar o processo de impeachment. E Dilma, mostrando ser uma pessoa ética, não cedeu à chantagem do Eduardo Cunha. Ela pagou um preço alto por isso, mas na história vai ficar registrado que ela não cedeu às chantagens daquele corrupto, que teve suas condenações anuladas recentemente, mas essas condenações foram para a Justiça Eleitoral e ele pode ser condenado de novo. E aí vale a pena lembrar que naquela época Dilma estava com a popularidade em baixa. Lula hoje desfruta de uma circunstância bem diferente. Lula está com a popularidade em alta. Pesquisa recente mostrou que Lula subiu de 51% para 56% de aprovação na pesquisa Quest. E as outras pesquisas estão sugerindo que Lula está com alta popularidade. Então, além da dimensão ética, que Lula não vai interferir na Polícia Federal para proteger o Arthur Lira, um Arthur Lira que tem tentado sabotar o governo Lula e que tentou recentemente se apoderar do Ministério da Saúde, né? Além disso, qualquer ameaça que o Arthur Lira faça agora, tem menos chance de dar certo, porque Lula tem muito mais capital político do que Dilma tinha naquela época. Então ele pode fazer as ameaças que ele quiser. Ele provavelmente vai ter que se ver com a Polícia Federal, com o Supremo Tribunal Federal, ele vai ter que encarar essas acusações. E ele pode finalmente se lascar. Ele pode finalmente começar a ser punido pelos crimes que cometeu. Né? Os aliados dele estão cheios de dinheiro e as provas de dinheiro vivo, né, naqueles cofres, e as provas do envolvimento deles nesse esquema de roubo de dinheiro público são bastante evidentes. Resta a justiça fazer o seu trabalho. Né? Enfim, eu sou André Teixeira Jacobina, o canal é a Nova Máquina do Tempo. Se você gosta do que a gente faz, se inscreve, dá um like, compartilha, quem sabe vira membro ou apoiador, quem sabe faz um dos nossos cursos e também assine o abaixo-assinado Fora Roberto Campos Neto, que está no comentário fixado. Um abração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.